No Mãos à Obra de hoje vamos fazer uma peça especial para o Tozé. Vai ser uma mesa de apoio ao sofá. Estás a ver aquelas mesinhas em frente ao sofá para dar ali apoio e tal? Estou a ver a mesinha e já estou a imaginar o Tozé. Um sentadinho no sofá, de perninha esticada, por causa do acidente, a descansar a perna, não é? Exatamente. Com uma bebidinha quente à frente ou fria, bem, maravilha. Agora, precisa de saber que materiais é que trouxeste e o que é que vamos fazer. Ok, então nós trouxemos este, eu trouxe estes barrotes do Leroy Merlin. Certo. E esta placa de MDF. Com isto vamos fazer uma mesa de 3 pés, com umas formas orgânicas, tal e qual como a lareira e o papel, para estar tudo aqui um bocadinho em harmonia. Bom, a inspiração eu já percebi, agora preciso perceber, é a mesa. Bom, a mesa vai ser exatamente isto que temos aqui. Ok, ora, fácil, portanto... Fácil, não é? Está fácil. Portanto, em relação aos barrotes, no Leroy Merlin, o que nós encontramos é um barrote maior, com cerca de 2 metros, e eu, neste caso, já cortei, portanto, para adiantar trabalho. Aí em casa podem cortar com uma serra de tico-tico ou com um serrote, portanto, facilmente fazem esse trabalho. Agora, eu só não estou a perceber é uma coisa, é que nós aqui temos umas formas arredondadas e a placa que trouxeste é retangular. Isso, agora, como tu és um grande artista, vais pôr as mãos à obra e fazer isto. Ah, eu é que vou fazer os redondos? Exatamente. Bem, então nesse caso, aí em casa, também dão largas à veia artística e, portanto, fazem o desenho que quiserem e ficam Exatamente. Com uma mesa personalizada e uma Exatamente. Peça única, não é? Então, vamos mãos à obra? Bora lá. Vamos lá. Bom, para fazer esta forma arredondada, não há melhor máquina que a serra vertical ou a tico-tico. Portanto, se pretendem fazer este tipo de formas, façam sempre com esta máquina. Bom, o tampo já está pronto e agora vamos fazer a ligação dos pés ao tampo. Para isso, com uma simples aparafusadora e com uma broca, temos que fazer um furo para fazer uma guia e depois colocamos um parafusinho de maneira a que passe o tampo e que entre o suficiente no pé para fazer uma boa fixação. Agora o que temos de fazer é colocar os pés no tampo. Vamos lá! Está? A posição já está decidida. Vou marcar com um lápis. Depois, claro, vou ter que virar a mesa ao contrário, afinar de acordo com a marcação que eu fiz e aí, então furamos e aparafusamos. E para finalizar, tapamos os buraquinhos onde estão os parafusos, com uma massinha, e depois pintamos com a cor que em casa desejar e que aqui será o preto.